è un sistra forse. Ah, È un ma figlio oh. da, ah, boh, è un figlio da puta per nascere. Tu? No? Sto giusto. Già si go uomo o no? Chi calomi, pax? O Paolo Battista, già si go, no? Eu vou lá coitado, porque ontem gente com ele, ele estava lá nas cabines. Estava nas cabines, não deixavam sair. E depois ia direto para o Solex, para já nem passou pelo Porto. Eu mandei lá um gajo com o jantar, mas que ele tinha acabado de sair. Ah, o gajo é uma merda, velho. Sou o seu Lucílio Batista, que acha que é Penaldo, que é um vigarista. Eu um dia, quando encontrar esse gajo, vou lhe dizer, você é um vigarista do caralho. Vamos a ver. Só quero ver se ele vai ter jogo hoje. Olha, da taça vai ter, pá, mas já tinha avisado, pá. Porque já estava montado isso há muito tempo, hein? Não, eu digo, se vai ter é para domingo. Ai, para domingo. Pode ser que eu foda um na Figueira, que ele tenha lá uma surpresa. Filha da puta de Figueirista. Moreira Miguel? Hugo Moreira Miguel. E não é parente do outro? É filho? De quem? É filho do que morreu, coitado. Exatamente. Mas tem bom sim, que era um grande amigo, não? É tudo o resto, pá. Aquele para ti é uma merda, nem. Desculpa, o Presidente vai usar os seus lugares da tribuna, Presidente? Vou. Todos? Sim, porque quem é? Ah, para puxar para o Vitor para ir para o Antonino, que não temos onde os sentar. Ficar um Vitor Pereira, se ficar de qualquer, também não fica mal, quer? Pois não.